Ze świetnie czano. Czano! Czano! Raszkowski! 5-0! Quer dizer, não é nada
there. Fertola drills it home. And Serbia have taken the lead. Faltas cometidas, uma para Portugal e outra e quatro para o Brasil. E que grande golaço! Meu Deus do céu, que golaço que Portugal fez agora! Com 1 minuto e 52 para jogar, um passe de mestre para o remate da primeira de Cardinal. Que golaço! Check this video out right here.